Estou utilizando aqui um sistema aqui via Skype para economizar valores da Justiça Federal. Não aparece, é só por isso. Mas eu ligo para ele diretamente, não há problema. Assim, é que o senhor ligou. O senhor ligou e falou: eu gostaria de falar com o Marcelo Malucelli. Agora o senhor está falando que aparece aí que eu sou filho. Então, assim, fica meio ambíguo, né? Até a. A contato que tem do Dr. Marcelo Malucelli deve ser um contato antigo. Aparece o seu telefone, então por isso que nós estamos ligando Não, para. esse número nunca foi do Marcelo Malucelli, senhor. Me perdoa. Também, assim, eu faz muito tempo já que eu não também não tenho qualquer tipo de cooperação de convênio junto à Justiça Federal por conta de dependência de servidor. Eu já sou maior de idade faz tempo e não Não, tenho convênio claro. algum. Não, sim. Mas aqui, sim, isso aqui é uma data antiga. Você tem 28 anos de idade, isso aqui deve ter feito de coisa de mais de 10 anos atrás, com certeza, 15 anos atrás. Pelo menos aqui as datas que refere aqui, 2001, 2002, isso é coisa antiga. Ah, então tá bom. Então o senhor entra em contato com ele, beleza? Mas se o senhor prefere, eu ligo para o seu pai diretamente, eu só não gostaria de incomodá-lo, só isso. Tá bom, claro. Pode ligar então. Faça o que for melhor. Então, eu ligarei, digo que falei com o senhor e que o senhor me autorizou a ligar para ele, incomodado no próprio tribunal. Ah, pode falar. Incomodá-lo. Qual é o nome do senhor mesmo? Fernando Pinheiro Gonçalves, né? Isso, mas Ah, tá. pode chamar aqui no setor de saúde, nós temos aqui. Setor de saúde. 15, 210, Setor de isso. saúde, Fernando Pinheiro Gonçalves. Tem certeza que esse é o nome do senhor? Tenho certeza absoluta. Então tá bom. E o senhor tem certeza que não tem aprontado nada? Ah, agora tá certinho. Aprontado? Meu Deus, e